povo, jogar um pouquinho aqui, ó. Vou traçar também. Aqui a outra esperando aqui, ó. A Zefa levantou. Fala aí, Claudinho. Pode beber, bebê. É pra me comer aqui, ó. Traçar a situação, é experimentar pra ver se tá bom. Vou jogar, vou dar gato em alguém. Vai ser quem novamente? Olha a cara dela ali, ó. Ali, ó. Vou dar gato nela, não quero nem saber, ó. Vai ganhar o quê? Tá pensando o quê? Vai ganhar sou eu. Vai ganhar. Hoje é individual, hoje quem vai ganhar vai ser eu. Você ganhou naquele dia, vai ganhar não. Quem vai ganhar sou eu agora, rapaz, ó. Olha lá a cara dela. Não vai ganhar nessa Foi, olha. Ah, vai ganhar caramba. Olha, fazendo jogo aqui, ó. Fazendo bagunça, meu. A carinha ali, tô... Foi, olha. Eu tô bagunçando. Agora saiu tudo, hein? Eita, meu. Vai, meu povo, vai. Tem que comer logo aqui antes que joga, entendeu? Se fosse...